Fala assim, Iago. Fala pra ela assistir. Fala pra ela assistir. Vídeo cinematográfico, ó. Você aí. Fala pra ela. Fala pra ela o nome. O nome da playlist pra ela assistir os vídeos antigos. Que o Caio. Vídeo cinematográfico. É, na playlist. Fala o nome dela, pode falar, pô, pra ela. Caroline. Assiste o vídeo lá. Nada a ver, pra ela assistir. O Caio quando ele era. O Caio quando caiu. Você tem que ver lá. Vê sim, vê sim. É, hoje tá mudado, cresceu. Mas você nem tava tão diferente, cara. Tava brilhando. Tô não, cara. Tô falando, o cabelo tava grandão e você tava meio gordinho, você tava baixinho. Tava gordão, gordinho? Ah, gordinho é menino. A cara dele. Caraca, pô. Então, mas, ó, quem quiser assistir os vídeos, o Caio, a evolução do Caio, vocês vão lá na. Vocês vão lá na playlist do meu canal lá, certo? E eu acabei de bater uma ideia de vídeo aqui agora. O quê? De fazer uma montagem da evolução do Caio. Ele pequenininho ainda não existe, né? Não tem como. Vou pedir com a Rogéria. Pedir com a Rogéria. Que isso, cara? Vou. Ah, vai ficar maneiro, pô. Apesar que o salato não era muito boa, cara. Tá ligado? Evolução do Iago, fazer? Iago só tem que ver o Iago, a evolução do Iago. Maluco, meus dentes. Tem cabelo feio pra caralho. Acho que tá te chamando dele. Olha só aí. Nandinho. Mas hoje eu sou um homem mudado, né? Hoje você é bonito? Um homem maldado. Ah, mas eu tô ruim. Hoje eu sou frio. Hoje eu sou aí, frio. Não. Olha o melhor de todos, chegou. Amarra do mãe, oi. Eu tenho muita inveja dele, não, mas eu queria ser ele, papo reto. Dá um salve pro canal aí. Que visão, ó. Não é esse bagulho de visão, não. Calma aí, bate aí, mano. Esse cara aqui é da hora, esse ele é da hora. Ah, já coloca a mão na cara. Não. Vambora, que eu jogo com vocês. Furar, né? Mentira. Eu vou cortar cabelo. Mas o Caio vai. O que você vai fazer? Hã? Mentira, vai cortar cabelo não. Você não vai? O print lá que o Breno mandou foto lá no banco. Tô falando, cala essa boca, pô. Mandei foto o quê? Você mandou mensagem pra ela, falar pra gente gravar um vídeo todo mundo. É, eu falei pro Caio, o Rebeca falou, não, eu não perguntei não, eu falei, na melhor hora a gente vai gravar um vídeo. Ela falou, duvido, não sei o quê. É, hoje teve ego, é. Aí ela aumentou o ego dela, porque eu mandei mensagem pra ela, mentira. Mas é, pô, eu tinha falado, vai esperar, você espera. Você não quer esperar, agora você não. Você tem vergonha, apareceu? Ah, qual foi? Não, não, tá. Não gosta, não? Isso não, pô. Que gosta, pô. Oi? Você não gosta de aparecer. Você não gosta, não? Não, né, pô. Não, né, pô. Vambora, rapaziada. Vou ficar na régua aqui, certo? Tá ligado? Hoje tem aula de... Em vez de professor passar a prova hoje, vai dar só na outra semana. Então você não sai 5h30, normal? Tem aula de que hoje? Ciências e matemática. Pô, mas é três quanta... de matemática. Três de matemática e duas de ciências? Uhum. Ah, então você não sai 4h30. Não, pô. 5h15. Tem uma aula vaga, só que o professor adianta. Aí sai um pouco mais cedo, porque o professor adianta. Pode crer. Vai de lá. Ou entra por baixo ou por cima? Por baixo, né? Por baixo. Ou vai ter um... anda devagar, pô. Tá cedo. Um baile de... baile de máscara, o Jaime. Mas só que tem que pagar 10 contas o convite. Aí tipo, tem que de máscara. Não sei. Baile de máscara. Eu não vou de máscara, né? Não, não, não. A máscara deve ser a máscara que eu coloco aqui. Assim foi. Ele nem precisa de máscara. Caralho, dá moral mesmo. Esses caras é muito lindo, papo. Ele nem precisa de máscara. Eu acho que eu vou ir de Breno Pet Convite, cara. O maior de todos. Graças a Deus. Cara, esses caras é muito lindo, papo reto mesmo. Eu já falei que eu queria ser o Landinho. Já falei? Eu, Breno Petkovic, eu queria mudar pra ser ele. Porque esse cara, ele é paulista, né? É. Fala. Lá? Fala assim, Nadine. Visão, mano. Fala assim, visão, mano. Visão. Não, fala igual você fala, visão. Visão, mano. E fala aquela frase, visão, mano. Quando que eu falei isso? Rapidão. Ah, pelo amor de Deus, já tá no vídeo. Tá no vídeo. Cara, moleque é fentoso, né? Isso é muito bom. É, louco. É, mas esse aqui, Nadine? O quê? Esse aqui já é do cordão mesmo ou esse aqui é um anel? Não, uma aliança. Anel não, aliança. Tá. Casou. Não, você tá aqui no... Aqui? Puta que pariu. Mas você pode usar essa moda de colocar aqui, ó. Arthur vai chegar, pô. Arthur vai chegar.
tá ouvindo o que, né? Música. Qual tipo? É capão. Qual tipo de música? Trap. Qual música? Qual música? Não, da Tote. É um monte, o nome da música que você tá ouvindo agora. Ah, tem um monte de música. Seu porra! É isso, rapaziada, ó. O melhor de todos tá indo ficar na régua. Depois na volta eu gravo pra vocês. Mas eu vou estar sozinho, eu sou só, entendeu? Eu e Deus. Não. Você e Deus, só não. É. Mas aí eu vou ficar na régua, entendeu? Vou pintar, né? Não tem como ficar sem pintar. Né? Em cima eu não corto mais, né, cara? Até porque vocês estão só ouvindo música. Tô conversando que vocês estão ouvindo música. A hora que eu pegar e tirar esse fone do ouvido e cortar isso aí, o bagulho vai ficar louco. Tô escutando, mano. Oxe, pra que isso tudo? Ali. Calma. Calma sua boca. Rapaziada, decretei. A próxima novela, comenta aí. Faz uma votação. Com o Iago ou Nandinho? Nandinho. O Nandinho. Com o Nandinho tem mais história no Jair. Pouco, rápido, muita fé. Nossa, isso é revido. Calma aí. Não. Esse cara é... Valeu, segura aqui pra me jogar ali. Vamos marcar ali. Não, valeu, rapaz. Encerra esse take aí, por favor. Você merece. Não.